Mojuba akoda ile aye o iba aseda o ile aye mojuba origun merin agbaye o aseye la wa ose mojuba akoda mojuba aseda mojuba en to laye mojuba en to lorun mojuba igberumole ojokotun mojuba igberumole ojokosi okan leleriwo irumole mojuba gbogbo yin o osun sengese oyin yanyun mojuba iya mi osoroga eyin olokiki orun eyin ki ba mi ki o se leni o mojuba ifa orun mi la ajana mojuba yin leni o eyin ki ba mi se leni o asewa bon dia boa tarde boa noite meu nome é Idowu Akinuli eu sou da Nigéria eu sou nascido na em Lagos mas eu sou de Ondo morei em várias lugares na Nigéria, né? Vários estados, várias cidades, várias mestres, mestras, né? Como chama aqui no Brasil, né? Mas há um babá, né? E Iá, né? Que me ensinaram, né? Muitas coisas sobre a cultura, né? Sobre Ifá, sobre nossa origem mesmo, né? Também com os família do Anho, que é a família dos tambores, né? Para conhecer bem sobre a minha história, sobre minha origem. O Akinruli, que é meu sobrenome, quer dizer guerreiro está em casa. Todos os nomes no povo Yorubá têm significado. Idowu quer dizer aquele que veio depois dos gêmeos. Quer dizer que eu tenho irmãos ou irmãs gêmeas, né? Quando pergunta como é a minha infância, eu vou falar que as missões dos Idowus, né, pela mitologia do povo Yorubá, é vir incomodar os gêmeos, ok? E criar ciúmes entre os gêmeos, né? Tirar elas daqueles lugar de conforto que já tinha antes da chegada do Idowu, né? Eu não vou mentir, eu fui contado que eu fiz isso muito e acho que ainda faço hoje. Sabendo que eu sou Idowu e pela consulta, sabendo sobre minha história do Ifá e tudo mais, e a minha família começaram a me colocar nesse lugar, né, de conhecer, né, a me cumprir minhas missões na vida. Quando a família está grávida, né, os pais, né, estão grávidos, né, é feita uma consulta para saber quem é essa pessoa que está vindo, quais são as energias, quais são as funções que ela vem a cumprir no mundo, né? Porque todo mundo tem função a fazer aqui na Terra. Então, ao saber isso, os pais já começam a trabalhar, né? A cuidar e criar essa criança pelo esse caminho para não ser desfocado. Nisso, eu tive que conhecer várias outras terras, outros povos, né? Temos mais de 350 línguas, né? Eu falo línguas porque os colonizadores, né, que colocam como dialeto, né? A nossa língua mesmo é Yorubá, é Ibo, Hausa, entre outros que temos na Nigéria, ok? A língua do colonizador, né, que é inglês, é nosso dialeto, né? Então, através disso, a gente vai aprendendo sobre a nossa história, sobre a nossa importância no mundo e a nossa missão, qual que são nossas quizilas, né? Porque todo mundo tem quizila. Não sei se você sabe o que é quizila, mas eu vou explicar. Quizila é as coisas que você não deve fazer.
Bom, agora tu deve estar pensando aí que, ah, lá vem meu pai de novo, falando não posso fazer isso, não posso fazer isso. Não, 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 não. Não é isso não. Isso é diferente do que o pai falar, ah, não joga futebol, não corre na praça. Não, isso é bem diferente. Essa tem a conexão com sua origem, com sua história. É tipo DNA. Seu DNA, talvez com a combinação do seu sangue, tipo de sangue que você tem, você não deveria comer coco, você não deveria comer, sei lá, maçã, abacaxi, dando exemplos, né? Se não faz mal para sua saúde, pode criar ou gerar um tipo de doença e tudo mais. É tipo isso que é o nosso nossas quizilas, ok? Mas só que nesse caso é mais espiritual. E também temos isso na cultura iorubá, que os pais e mães só têm os filhos, são deles, somente quando a criança está na barriga. Quando sair, é da comunidade inteira. Todo mundo pode educar, né? Todo mundo pode cuidar junto, né? A gente busca e cuidar um e outro, né? Eu tive várias mestres e mestras, né? Chamando assim, que são os babagba, as iaba, iagba, né? Que me cuidaram desde criança. A música já começou desde infância, né? Né? A minha família também, todos são músicos. Então, minha mãe cantava, o meu pai também, e toca percussão, né? E canta. Os meus irmãos todos cantam, dançam e tocam, ok? Então, eu cheguei dentro desse meio, né? Quando eu nasci, eu fui entendendo, aprendendo com os mais velhos também, na parte da percussão, na parte dos cantos. E assim vai. Então, a música para mim já está desde criança, ok? Desde, eu acho, desde barriga da mãe, né? Que eu falo, né? Que já toco também fazendo o ritual, né? De iniciação do tambor e assim vai, né? Para poder tocar e fazer esses toques que falamos, né? Porque para ser um músico iorubá, por exemplo, não é só pegar instrumento e tocar. Tem que conhecer as frases, tem que conhecer as palavras, né? Tem que conhecer os linguagens de cada instrumento, né? Porque temos diversos tambores, né? Temos batá, temos gongo, temos dundum, temos agidigô, temos alubole, agbam, né? E assim vai. A minha mensagem para vocês é importante você respeitar todas as diversidades que temos no mundo. Não discrimina, não se trava quando encontra coisa nova. Seja aberta sempre para aprender. Sempre busca a conhecer mais o que tem pelo mundo. O mundo não é só lá no seu quarto, o mundo não é só lá naquela cidade que você está, o mundo não é só lá naquele estado que você está, está no mundo inteiro, entendeu? Então, tu tem que buscar essa diversidade. Hoje a gente tem essa facilidade que temos na internet, né? Aí tu pode procurar sobre outros passos, não só no Brasil, né? Respeita sempre os mais velhos, isso é muito importante, porque no momento que tu fizesse isso, você vai também um dia ser os velhos e as pessoas vão te respeitar. Além disso, você vai ganhar muitas coisas na vida através desse gesto, né? As coisas, as histórias que vocês vão aprender sobre você mesmo, sobre sua origem. Fiquem perto dos mais velhos sempre, porque isso também ajuda a criar
um pensamento diferente, né? Dentro das falas deles você vai encontrar também a diversidade. E vamos para a Nigéria, né? Vamos para a Nigéria, né? Conhecer também lá e outros países africanos, né? Se a Nigéria fala inglês, não tem como falar inglês, vai ser difícil, tudo mais. Vai para Angola, vai para Moçambique, que são os países que falam português, que é diferente, mas falam português e aí também tu já vai encontrar a diversidade, ok? E essa é a minha mensagem para você. É, mas foi o chefe.